Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo Tec de casa de hoje, será que a nova Start 160 2021 a Honda consertou os defeitos? Será que os barulhos e os acabamentos a Honda melhorou, galera? Bom pessoal, é o seguinte, não esqueça de deixar seu comentário aqui embaixo, inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, tem bastante vídeo aí pela frente, tranquilo galera? Bom, essa Start 160 comprei agora há pouco pessoal, tem alguns vídeos aí no canal. Tá com 699 km rodado ali. E a minha primeira moto 0 km está aqui. Alguns vídeos no YouTube de reclamações eu comecei a observar. Eu acredito deixe sua opinião aqui embaixo, mas na minha opinião acredito que a Honda melhorou sim. Possa ser também porque ela esteja também muito nova, 700 km rodada ali. Não aparenta o problema ainda. E espero que não, tá galera? Espero que não. Bom, um dos defeitos, eu vou mostrar a vocês aqui agora, que eu reparei que melhorou com certeza, é o acabamento dessa tampa aqui, ó. A tampa de válvula. Pessoal, eu vi alguns vídeos aí que a tampa de válvula, o acabamento tava uma negação. Olha a da 2021 como é que tá. Olha a linha, galera, ó, bem feitinho. Show de bola. Ó. Muito bem feito mesmo. Do outro lado, pessoal, é a mesma coisa. Vou mostrar a vocês. Olha a linha. Aqui, ó. Também super, hiper bem feito. Esse aqui foi resolvido sim em 2021, certeza. Eu não sei 2020, 2019, mas 2018 eu vi alguns aí, 2017 que estavam sim com esse problema de acabamento ali. 2021 a Honda resolveu. Outro barulho, pessoal, estão reclamando aqui, ó, no telescópio, no amortecedor dianteiro, uma batedeira quando passa no buraco. Essa daqui até agora já andei em calçamento, em buraco e não faz. Muito macia e muito silenciosa a parte da frente aqui, ó. Eu acredito que a Honda melhorou sim, também. Tá bom, galera? Pode ser que a taxa é muito nova, igual estou ensinando vocês aí, e aparente esse problema depois. Mas espero que não. Se aparecer, com certeza vou estar informando a vocês, tranquilo? E outro defeito aqui, pessoal, do mais importante, é o famoso barulho de tec-tec aqui no motor. Uns dizem que é a regulagem das válvulas, que é alta, bate muito. Outros dizem que tem uma folga no pinozinho do comando também. E aí fica naquela dúvida. Tranquilo, pessoal? Uns dizem que conserta, outros dizem que não. Essa aqui, ela não faz, certo? Tá com 600 km rodado. Mas eu já vi umas aí que tá com 100 km que já bate. Tava com 2018, 2019 já tava batendo. Outras com 500 km, outras com 1000. Tem uns que dizem que é quando atinge 10 mil km rodado. Até agora, graças a Deus, essa aqui não aparentou nenhuma batida tec-tec. Tranquilo? Eu vou funcionar ela aqui a vocês. Vou ficar bem caladinho para vocês escutarem o barulho do motor dessa moto. Aqui, ó. Esse barulho funcionando redondinho, não bate nada, tudo direitinho. Tá até mais silenciosa do que a 125 que eu tinha. Tanto faz estar fria, já passou aqui 4 dias parado, funcionei ela, também não bate nada. Tá morninha aqui também, ó, não bate nada. Quando eu chego, que o motor está bastante quente, também não bate nada. Quando eu paro no sinal, não fica com batedeira nenhuma. Então, acredito eu que a Honda deu uma melhorada no motor dessa moto. Tá bom, galera? Se você tiver uma 160 Start, tá vendo esse vídeo, uma Bros, esse motor 160, deixe seu comentário aqui embaixo, tranquilo? O funcionamento dela tá esse. Aqui não bate nada. E esse acabamento aqui, ó, tá primeira. Tranquilo, pessoal?
Essa é a primeira 160 que eu tenho. Eu não dei outra para ver esse barulho, se bate muito, se não bate. Na minha opinião, ela tá redondinho, macia e contando primeira, tá bom, galera? Bom, pessoal, o vídeo que eu tinha para hoje era isso aí. Espero que vocês tenham gostado. 160 start, tem bastante vídeo aí pela frente. Daqui a pouco, daqui a uns dias, vou fazer a revisão de 1000 km. Vou passar para vocês quanto eu gastei, como é que foi essa revisão aí. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado e até a próxima. 160 start 2021, a Honda melhorou, acredito eu.